Por que tem um banco a cada esquina, hein? Olha a descida aí, maluco. Você tá doido, ia ser perigoso cair nessa cachoeira, hein? Barulhinho não ia ser agradável. Ó, tem uns gravetos ali, acho que a gente vai ter que passar por ali, hein? Você tá doido, hein, gente? Que caminho complicado pra pegar o remédio aí, hein? Beleza. Ih, vai ter que segurar aqui. Beleza, hein? Eu acho que essa árvore não vai aguentar dois. Não vai aguentar nenhum direito. Beleza, segurou a rocha. Acabante de ir aqui, eu vou com o outro porque eu vou bugar. E vai dar ruim. Beleza, agora vai. O menino é mais leve, não quebra não, né? Acho que faz sentido isso aí, esse raciocínio. Beleza, pulou. Meu Deus do céu, gente, deu ruim demais. Aí acabou, aí acabou. Aí acabou. Meu Deus do céu. Meu Deus, um monte de... Mas daí tem um monte de pedra no meio do caminho, gente. Calma aí, gente. Meu Deus do céu. Nossa, vai dar ruim demais. Nossa, mas vai dar ruim demais. Uia, segura, filhão, segura. Meu amigo, pra isso dar ruim é um, dois, hein? Meu amigo, vai, vai, irmão, vai. Vai, amiguinho, acorda. Força, força. Força nas pernas. E agora o bagulho é, na verdade, nas mãos, nesse caso aqui, né? Porque a perna não vai fazer muita coisa. Aí, acabou pra mim, né? Gente do céu, mas tá tudo contra mim aqui, velho. É uma impressão se as árvores têm vida. Não era uma impressão, não. O que eu faço? Calma aí. Oh. Ai. Agora eu entendi. Agora eu entendi. Vai com calma. Não, tem umas árvores aqui muito loucas. Não tô nem entendendo. Meu Deus do céu. Calma. Desce. Meu Deus. Mano, o que que é essas árvores aqui, velho? O bagulho. Nossa, nada a ver aqui. Bichinho tentando pegar. Sai fora, bicho. É doido, hein? Vai com calma que consegue. Vai com calma que consegue, pô, consegue. Vai falar que não consegue. Ok. Aqui dá pra subir, hein? Aqui dá pra subir. Ah, não dá. Meu. Ah, mas daí. Mas daí, calma. Daí, meu Deus do céu, hein? Os dois irmãos mais azarados que existe, velho. Vai. Vai. Dá um pouquinho. Isso. Agora sobe. Força, pelo amor de Deus. Vai. Ok, conseguiu? Deu certo? Meu Deus do céu. Nossa, se o menino morrer agora, não morre mais. Meu amigo, hein? Os dois já passaram por maus bocados, hein? Você tá é doido, filho. Que é isso, gente? Mas essa noite aqui tá sendo complicada, viu? Meu amigo. Tá mais um mal aí, tá querendo acabar com. Dois de mãos aí, por motivos desconhecidos. Gente, isso aqui é uma mão. O que que tá acontecendo, gente? Tem uma mão gigante. É, moça? Senhorita? Peraí, isso aí é minha mãe? Aquele ali é meu pai? O que tá acontecendo, gente? Meu irmão tá meio. É. Gente, não. Alguma coisa aí tá. Gente, mas o que que deu aqui, hein? Tem alguma coisa muito errada. Tem alguma coisa muito errada. O que tá acontecendo, minha gente? Ih, soltou, soltou. Pai, alô? É. Ah, gente, que. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo, velho? O que tá acontecendo? O que tá acontecendo, velho? O que aconteceu, cara?
Uísque horrível. Meu irmão socando o cara do outro. Isso aí não foi legal não, velho. Meu amigo, hein? Gente. Que situação, hein? Mas foi só um sonho também, né, pô? Daí fica um pouquinho mais leve, né? Um pouquinho desse tantinho aqui. Gente, o que aquele cara tá fazendo? Pelo amor de Deus. Calma, irmão, calma. Segura aí, segura que eu tô bugando nos analógicos aqui. Calma, irmão. Não, pelo amor de Deus, não faz isso não. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vai, menino. Vai, vai, menino. Vai, menino. Vai, pelo amor de Deus, gente. O que acabou de acontecer, velho? Irmão. Irmão, pelo amor de Deus, velho. Que isso, minha gente? Gente, que pesado, velho. A casa do cara queimou, eu acho. Gente, que. Nossa. Tadinho do cara, viu? Gente, que. Nossa, esse jogo é meio pesado às vezes, né? Tem hora que ele é meio pesadinho assim, né? Pesadinho, eu tô sendo bem humilde ainda. Que isso, gente. Não tem nada pra cá, não? Ou tem? Como é que tem? O que tem aqui, maluco? Ô, louco, tem uma caixa ali. Ok. Beleza. Até doido, minha gente. Ah, é uma caixa de música, eu acho. Tem aquele negocinho pra girar, né? Ô, louco. Vou entregar isso aqui pro cara, será que ele vai ficar. Um pouquinho menos. Tá ligado? Ok. Ok. Bom, pelo menos ele tá aí. Tá vivo aí, né? Espero ter ajudado aí em alguma coisa, meu amigão. Tamo junto, hein? Espero ter feito algo de bom aí, né? Os pêsames, meu amigão. Desculpa aí pelo, né? Sei lá, não sei. Esse jogo é meio pesado um pouco. Deu pra perceber já, né? Que coisa.